السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, ainda estamos no سورة التوبة. E o nosso programa de tafsir para o dia de hoje começa a partir do versículo 29 deste surat, surat Tauba, o arrependimento. No versículo 29, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qatilu alladhina la yu'minuna billah wa la bil yawmil akhir. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Estimados irmãos, nos versículos anteriores deste mesmo surat, os versículos que nós vimos até quarta-feira passada, estabeleciam aquilo que é a fase final, que normaliza as relações entre os muçulmanos de um lado e os descrentes, principalmente ou particularmente os descrentes de Quraysh ou da Península Arábica, por outro lado. Entretanto, na Península Arábica também existiam lá comunidades judaicas e cristãs. E o Islã, quando chegou, também estabeleceu relacionamentos com estas comunidades. Portanto, em Medina, o Nabi a.s. conviveu com diferentes grupos judaicos. E foi em Medina que recebeu a primeira delegação cristã vinda do norte da Península Arábica, de uma zona chamada Najran. Portanto, o Nabi recebe esta delegação cristã. E houve debates entre eles. Aqui, a partir do versículo 29 e os versículos subsequentes, vão nos falar daquilo que é o estabelecimento das normas que regulam o relacionamento entre os muçulmanos e o povo do livro de forma específica. Talvez do lado dos árabes, e nós voltamos para a questão do contexto, podemos dizer que os versículos foram severos porque lidavam com um tipo de descrentes naquela altura. Mas quando vamos já falar aqui, quando os versículos já nos falam do povo do livro, vamos notar que o que Allah subhanahu wa ta'ala revela aqui não se refere apenas ao povo do livro contemporâneo do Nabi alaihi salatu wassalam. Significa, isto não se restringe apenas àqueles grupos que viveram na época do Nabi alaihi salatu wassalam. Mas aqui, os versículos fazem uma referência àquilo que é a natureza do povo do livro em relação aos muçulmanos. Portanto, isto que aconteceu naquela época, mesmo depois da morte do Nabi alaihi salatu wassalam, aconteceu. E até hoje está a acontecer, e de acordo com os versículos, é assim que a coisa vai ocorrer até no futuro. A primeira questão que Allah subhanahu wa ta'ala aqui coloca, nós temos que primeiro olhar para a causa da revelação destes versículos. Um dos fatores na interpretação de um versículo, além de termos em conta o contexto, é importante também termos em conta o motivo e a causa da revelação. É verdade que nem todos os versículos tiveram causa de revelação, mas alguns tiveram causa de revelação. Então, conhecendo a causa, embora o conteúdo do versículo não se restringe apenas àquela causa específica que ditou a revelação do versículo, mas compreender estas circunstâncias que ditaram a revelação ajudam-nos também a compreendermos o conteúdo do versículo. Quando voltamos para a causa da revelação destes versículos,
Estes versículos foram revelados num contexto específico. É que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando estabeleceu no sexto ano de Hijra, quando, digamos, assinou o acordo com Quraysh, o acordo que ditava a trégua de 10 anos entre Quraysh e o Nabi alaihi salatu wassalam, o Nabi aproveitou aquela ocasião para expandir o Islã para fora da Península Arábica. Portanto, era a materialização da orientação que vem no final deste surat, para fazer da'wah gradualmente, começando pelos povos próximos. Então, o Nabi alaihi salatu wassalam enviou vários emissários, vários mensageiros para os diferentes monarcas. Enviou para Egito, enviou para o Iêmen, enviou para todos esses lugares. Até enviou para os romanos. O que aconteceu é que, naquela altura, os romanos tinham uma supremacia. Portanto, constituía uma potência internacional. E eles tinham também, os romanos, assim como acontece hoje, quando olhamos para os Estados Unidos da América, por exemplo, quando atacaram o Iraque, tiveram aquela coligação que fizeram. Portanto, eles têm os seus satélites. Os romanos também tinham os seus satélites. Entre os árabes também haviam satélites dos romanos. Um desses satélites era uma família chamada Al-Ghassassina. Viviam no norte da Península Arábica. Al-Ghassassina eram árabes, era uma família árabe. Só que eles, por um lado, recebiam benefícios dos romanos, então eram agentes dos romanos na região. Em vez de vir os próprios romanos governar, não, eles governavam através desta família Al-Ghassassina ou Bani Sassan. Então, acontece que estes Al-Ghassassina instigaram os romanos a preparar uma força para acabar de uma vez por todas com o Islã. Vejam, este seria o primeiro confronto entre os muçulmanos e uma potência internacional. Mas, antes disso, o que é que provocou? Por que é que os Ghassassina foram instigar os romanos para atacar os muçulmanos? O que aconteceu é que o Nabi alaihi salatu wassalam enviou um mensageiro para estes Ghassassina para chamá-los para o Islã. Quando o mensageiro chega lá, fizeram algo que em diplomacia, nas relações internacionais, é considerado crime. Um mensageiro não se mata. Porque um mensageiro simplesmente é alguém que vai transmitir uma mensagem, não é da iniciativa dele. Os Ghassassina cometeram este erro, mataram o mensageiro do Nabi a.s. O Nabi não falava com os Ghassassina na sua qualidade apenas de profeta. Falava também na sua qualidade de chefe de Estado, porque em Medina já existia este Estado. Então, quando eles mataram, os muçulmanos não se esqueceram disto. O Nabi alaihi salatu wassalam preparou uma tropa para dar lição a este povo que não sabe respeitar os acordos internacionais, as relações diplomáticas. Então, preparou esta tropa. E os Ghassassina então instigaram os romanos para atacar os muçulmanos. O Nabi, quando tomou conhecimento da preparação deste ataque, e o Nabi alaihi salatu wassalam saía com uma força reduzida, digamos 12 mil homens por aí, e eles prepararam quase 10 vezes mais aquele número. O Nabi alaihi salatu wassalam, nas suas batalhas, tinha uma tática que ele usava. Se nós olharmos para as batalhas do Nabi alaihi salatu wassalam, vamos encontrar que em nenhuma batalha o Nabi foi surpreendido. O Nabi usava muito o fator surpresa ao adversário. Quando o adversário sentava para montar a estratégia de como atacar, o Nabi já estava já no terreno. Então, o Nabi prepara esta tropa
e vai até a zona de Tabuk. Mas Allah quis que não houvesse batalha nenhuma e ele regressou. E antes, depois desta batalha, houve já a batalha de Al-Yarmouk, em que 3 dos comandantes muçulmanos morreram. Então, é sobre esta batalha que Allah Ta'ala fala. Então, quando estes começam a preparar-se para atacar, alguns muçulmanos sentiram medo. E era natural, uma força, uma potência internacional. É a mesma coisa hoje você ouvir que, olha, os Estados Unidos da América e seus aliados já decidiram atacar Moçambique. Como é que você se sente? O que é que nós temos para fazer? A questão era esta. E depois, o mais estranho é que a imensa maioria daqueles povos ou eram judeus ou eram cristãos. Por esta razão, Allah subhanahu wa ta'ala revela este versículo, quando diz: قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ. Combatam aqueles que não creem em Allah, não creem no juízo final. وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. Nem tornam haram aquilo que Allah e seu mensageiro tornaram ilícito. Eles contrariam a ordem de Allah. وَلَا يَدِينُونَ دِينَ الْحَقِّ. E nem seguem a religião verdadeira. Quem são? مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ. Dentre aqueles que receberam o livro. Depois de conhecer o contexto, agora faz sentido porque é que Allah pronunciou-se nestes moldes. Eram povos que vinham atacar. Aparentemente tinham uma religião. Era o povo do livro. Ou seguiam Taurat, ou seguiam Injil. E mesmo assim vão atacar um mensageiro enviado por Allah. E atacar crentes. Por esta razão, Allah logo descreve este grupo. Aqui qualquer um até pode dizer que não, mas isso deve ser uma acusação. Será que eles realmente não creem em Allah? Allah está a dizer: قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. Combatam aqueles que não creem em Allah. وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ. Não creem no dia do juízo final. وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. Nem tornam ilícito aquilo que Allah tornou ilícito. Quer dizer, aquilo que Allah tornou haram, para eles é halal. Aquilo que Allah tornou halal, para eles é haram. وَلَا يَدِينُونَ دِينَ الْحَقِّ. E não seguem a verdadeira religião. مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ. Entre aqueles que receberam o livro, o povo do livro. E o Corão al-Karim, quando diz Ahlul Kitab. Portanto, este é um título que pertence a um povo específico. Judeus e cristãos. Ahlul Kitab, porque eles receberam o livro antes de nós. Os judeus receberam o Taurat e os cristãos receberam o Evangelho, que é o Injil. Agora, como é que o Corão diz que eles não acreditam em Allah? Depois disso, Allah coloca os fundamentos. Porque não basta só acusar sem apresentar uma prova. Allah acusa e apresenta uma prova. Portanto, nós aqui primeiro vamos deixar esta última parte do versículo, porque voltaremos para isto, para o versículo. A primeira questão, Allah diz que eles não acreditam em Allah. Por quê? O versículo a seguir vai nos dar já uma resposta. Diz: وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللَّهِ. Os judeus dizem que Uzair é filho de Allah. Vejam, Uzair é o nome árabe. É o Ezra. E este foi mencionado na Bíblia. Ezra ou Ezra. É este, Uzair. Agora, há aqui uma divergência entre os ânimos. Alguns são da opinião de que este homem foi um dos profetas do povo de Israel. Há outros que dizem que não, este foi apenas um homem
piedoso. Era um dos grandes sábios. E quando voltamos para a história, realmente este homem, é verdade que ele já esteve no... Ele regressa com o terceiro ou quarto grupo dos judeus que estiveram no cativeiro na Babilônia. Regressa com eles. E foi nessa altura que se perde o Taurat. E quando se perde o Taurat, este Uzair consegue recompor todo o Taurat porque ele memorizava. Uzair, há uma passagem no Coran al-Karim, no Surat al-Baqarah, que conta a história deste homem. Diz: Ou kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Allah conta a história deste homem que ele, enquanto passava, estava com seu burro, seu jumento, passava por uma aldeia, toda ela em ruínas. Quando chegou lá, espantou-se e disse: Anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha. Como é que Allah pode dar vida a esta aldeia que já está em ruínas? Já está desabitada? Como é que pode trazer aqui a vida? Que as pessoas já tinham morrido. O que aconteceu foi o seguinte: فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعْثَ. Então Allah fez-lhe morrer durante 100 anos, depois o ressuscitou. 100 anos, ele ali. Imam Ibn Kathir diz que depois de ressuscitar, Allah enviou um anjo na forma de um ser humano que perguntou a Uzair: quanto tempo ficaste? Ele: ficaste morto? Ele disse: não, eu não morri, eu estive a dormir. Labithu yawman aw ba'da yawm. Quer dizer, o anjo pergunta: kam labithu? Quanto tempo permaneceste? Ele disse: labithu yawman aw ba'da yawm. Eu dormi ou um dia ou meio dia. Isso depois vai nos dar uma resposta. Lembro-me que alguém colocou uma questão muito interessante. Disse assim: nós quando morremos, vamos para um local chamado Barzakh. E Barzakh significa barreira. Barreira em que sentido? É que quando você morre já não há retorno para este mundo, porque há uma barreira que te impede de retornar já ao mundo. Então logo, esta realidade mencionada no versículo 100 do Surat al-Furqan ou Surat al-Mu'minun, da existência da barreira, وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Quer dizer, eles têm uma barreira que priva as pessoas de voltarem para o mundo até o dia em que forem ressuscitados. Isto logo deixa cair por terra a crença de que existem almas que quando vão, depois retornam em forma de outras criaturas. A encarnação. Allah está a dizer com você quando vai, é sentido único, não há retorno. Então, como é que nós vamos explicar aquelas criaturas que nos aparecem em forma de parentes nossos que já morreram? Diz que não, mas eu vi o meu avô, veio ontem, veio me visitar. E as pessoas logo correm para o culto dos espíritos, das almas, dos mortos. Diz, não, meu avô... E depois nós pensamos quando a pessoa morre, depois lá em cima começa a cuidar das coisas aqui embaixo, até das coisas lá em casa. Diz que a minha panela não vendam. Porque eu sonhei com meu avô, dizer que aquela panela dele não se pode vender. Estimados irmãos, alguém morre, com tudo que encontra lá, não se lembra de nada, só vai se lembrar da panela que deixou em casa. Ele mesmo que achava aqui no Dunia, se você levasse ele para uma praia bonita, esquecia o que tinha em casa. Imagina estar no Akhira, vai se lembrar das coisas aqui. Então, por que é que acontece isso? É por isso que Allah nos fala destas criaturas chamadas jin. E jin tem a capacidade de se transformar em qualquer pessoa. Pode vir na forma do seu avô, seu pai, e tudo, dizer que olha, sou eu mesmo. Mas essa é outra história. A verdade é que este Uzair morreu 100 anos. Depois Allah o ressuscitou. O anjo pergunta: quanto tempo ficaste? Ele disse: fiquei um dia ou meio dia. E nós explicávamos que alguém colocava uma coisa interessante. Dizia: olha, nós quando morremos vamos todos para o Barzakh, antes do Qiyamah. O que significa que desde todas aquelas pessoas que já morreram ainda estão lá no Barzakh.
Porque Allah vai juntar até a última pessoa a morrer, todos no Barzakh, depois de estarem todos lá, e quando vai acontecer o Qiyamah. Então vamos sair todos de uma vez para o Qiyamah. A pessoa colocava essa questão, mas isto, e aqueles que morreram antes, qual é o pecado deles? Quer dizer, eles vão ter que esperar muito tempo à espera daqueles que ainda não morreram. Por que que aqueles que já morreram, por que que Allah não resolve o problema deles, vão ou para o Jahannam ou para o Jannat, acabou? Então o Barzakh fica para aqueles que onde virem sempre. Sabe, estimados irmãos, esta questão de tempo é conosco aqui no mundo. Na nossa ótica, do nosso lado, nós achamos que, bom, se Adam alayhi salam morreu, já está no Barzakh. Até hoje já passa muito tempo, e é verdade. Mas, estimados irmãos, nós temos várias fases. Você, quando está acordado, você é regido por leis específicas que estudam na física. Quando você dorme, você passa para um outro estado, é regido por outras leis. Quando você morre também, passas para outro estado, é regido por outras leis. Normalmente, na morte, o fator tempo desaparece. O tempo só aplica-se aqui, na vida mundana. Mas na morte o fator tempo desaparece, tal como desaparece quando dormimos. É por isso que quando dormimos, mesmo que sejam alguns minutos, mas no sonho você consegue fazer coisas de anos. Porque o tempo já não existe. Mesmo aqui, se nós socorrermos-nos pela a física, dizem que Quanto maior for a velocidade, menor será o tempo. Não é isso que a física diz? É por essa razão que as pessoas admiram. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando foi levado para o céu, ele saiu da casa de Hani, em Mecca, estava deitado. E foi para Jerusalém. De Jerusalém foi até o sétimo céu, recebeu os salates. E depois houve aquela coisa, recebeu 50 salates. Depois, quando vinha para Nabi Musa, dizia que não, vai lá pedir para reduzir. Reduziram até que ficaram 5. Voltou e fez al-Fajr cá na terra. Alguns narradores do hadith dizem que o Nabi alayhi salatu wassalam voltou e a sua cama ainda estava quente. Normalmente você, quando se deita, acaba já aquecendo o colchão por causa do calor do corpo. Então, quando levantas, depois de um tempo, aquilo esfria. Mas o Nabi voltou, aquele local ainda estava quente. Significa que foi muito rápido. Mas aconteceu tudo o que aconteceu. Por quê? Porque o Buraq, de acordo com a narração do hadith, ele coloca a sua pata onde termina o seu olhar. Agora podem imaginar qual é a velocidade de Buraq. Se só a luz do sol sai de onde sai do sol até chegar à terra, são 8 minutos e alguns segundos. Buraq põe a pata onde termina o seu olhar. E nunca ninguém nos disse que Buraco agora já põe óculos, que tem problemas de vista. É bem, estimados irmãos? Então, significa que a velocidade com que Jibril levou o Nabi alayhi salatu wassalam é incalculável. Não há nenhuma coisa na face da terra capaz de calcular aquela velocidade. Então, quanto maior for a velocidade, menor será o tempo. Agora, na questão da morte, o tempo simplesmente desaparece. É por isso que quando Allah ressuscitar, e leiam isso no Surat Yasin, quando Allah ressuscitar os mortos, e eles vão ser perguntados, quanto tempo vocês ficaram nos vossos túmulos? Vão dar a mesma resposta. Labithna yawman aw ba'da yawm. Nós só estivemos a dormir um dia ou meio dia. Ele não sabe quanto tempo passou, mas ficou ali no túmulo séculos e séculos. Foi o que aconteceu com este Uzair. Ele morreu 100 anos, quando lhe perguntam, diz que só fiquei um dia ou meio dia. Então Allah disse-lhe, Bal labitha mi'ata 'am. Tu estiveste morto durante 100 anos. Até onde termina a história. Mas a verdade, Allah deu-lhe um conhecimento e capacidade de memorizar e reter o Taurat. Então é este Uzair que... Não foram todos os judeus que disseram que ele era filho de Allah. Foram alguns grupos, especificamente os judeus contemporâneos do Nabi em Medina, os judeus árabes, é que acreditavam que Uzair, por causa desta dádiva, este dom que ele recebeu de Allah, disseram que não, este só pode ser filho de Allah.
Já viram? Portanto, a questão da filiação divina de Cristo não começa com os cristãos. Os judeus também já tinham levantado essa questão. Mas esta questão de que judeus, ou parte dos judeus, acreditam que Uzair, Ezra, era filho de Deus, é uma coisa hoje rejeitada por muitos simplesmente porque querem se defender. Mas o Corão está a falar de uma coisa clara e real. Então, eles, como o Corão diz, وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللَّهِ. É a mesma coisa quando dissemos que, olha, hoje não são todos cristãos que acreditam que Jesus Cristo é Deus. São alguns. Por exemplo, o Testemunho de Jeová não acredita que Jesus Cristo é Deus. Diz que não. Ele é verdade que tem uma essência divina de Deus, mas está em segundo plano. Alguns orientalistas disseram que não, isso não é verdade de que os judeus dizem que Uzair é filho de Deus. Porque nem mesmo nos seus livros isso consta. E nós vamos explicar onde é que está o erro aí. وَقَالَتِ النَّصَارَ الْمَسِيحُ بْنُ اللَّهِ. E os cristãos dizem, na verdade não são todos, mas alguns dizem que também o Masih, o Messias, ibn Allah, é filho de Deus. Então, esta é a prova. Os judeus dizem que Uzair é filho de Allah. Alguns cristãos dizem que o Messias é filho de Allah. Agora a questão que se coloca aqui, isto é crença em Allah ou é descrença em Allah? Então ligamos com o primeiro versículo. قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. Combatam aqueles que não creem em Allah. Faz sentido? Faz todo sentido. Então Allah não está a acusar no vazio. Há factos, estão aqui. Agora, a questão de que isto não é verdade, porque nem nos livros sagrados dos judeus encontramos esta figura, Uzair, ou os judeus que dizem que Uzair é filho de Allah. O que é que Allah subhanahu wa ta'ala diz? Diz, ذَلِكَ قَوْلُهُمْ بِأَفْوَاهِهِمْ. Essa é a sua palavra que proferem com suas bocas. Allah não está a dizer que isso está nos seus livros. É uma coisa que eles inventaram e passavam oralmente. Agora, dizer que nos livros deles não diz... Quem foi que disse que nos livros deles existe? O próprio Corão diz que foi muito preciso nisso. ذَلِكَ قَوْلُهُمْ بِأَفْوَاهِهِمْ. Isso é a sua palavra que eles proferem com suas bocas. Agora, esta crença de que Deus teria um filho é uma crença que nasce com o povo do livro, começa com os judeus e cristãos, ou é uma crença anterior ao judaísmo e ao cristianismo? Vamos ver mais uma vez o que é que o Corão nos diz. يُضَاهِئُونَ قَوْلَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلِ. Eles imitam palavras dos descrentes antes deles. Quem são? Aí o Corão nos remete à história. Então temos que revisitar a história. Quando revisitamos a história, vamos encontrar que estas crenças têm origens noutras civilizações, como a civilização faraônica, que acreditavam também assim. Os gregos acreditavam nisto, os romanos acreditavam nisto. Estão a ver, estimados irmãos, esta crença é anterior, não começa com o cristianismo nem com o judaísmo. Normalmente, na mitologia antiga, nas diferentes civilizações, havia sempre esta concepção de um Deus que tem um filho e que o filho vem à terra, morre, padece para carregar os pecados da humanidade e depois volta para a essência do pai. Esta crença não era nova. O mundo antigo já a conhecia. É por isso que o Corão diz, يُضَاهِئُونَ, eles, quer dizer, seguem os mesmos passos. قَوْلَ الَّذِينَ كَفَرُوا. Eles imitam as palavras daqueles que descreram مِنْ قَبْلِ, antes. Podemos vasculhar a história, vamos encontrar. É por isso que Allah diz, قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُؤْفَكُونَ. Este é um duá terrível. Quer dizer, eles que receberam o livro, não era isso que se esperava deles. Porque quando você recebe um livro divino,
é para te orientares, é para te iluminares e depois orientar e iluminar os outros. Agora, você recebe um livro divino, deixa de lado, começas a fazer exatamente aquilo que faz aqueles que eram supostos serem orientados por ti. Aí o dua faz sentido. قَاتَلَهُمُ اللَّهُ, que Allah os aniquile. أَنَّا يُؤْفَكُونَ, como é que eles são enganados? Então estes, mais tarde, viveram dentro do Império Islâmico. Viveram dentro do Império Islâmico com todos os problemas que tinham. Mas há um princípio que o Islã sempre estabeleceu desde o primeiro momento. Disse lá, ikraha fi din, não há imposição na religião. Isto é, ninguém deve ser obrigado a tornar-se muçulmano. Portanto, estes povos também, que viviam dentro do império do Islã, com todos os seus problemas, não eram obrigados a abraçar o Islã. Mas tinham obrigações. Tinham obrigações de defenderem a pátria juntamente com os muçulmanos. E os muçulmanos tinham obrigação de defendê-los. Então, foi aí que estes foram conhecidos por Ahluzimma. Ahluzimma são pessoas, digamos, de contrato. Havia uma espécie de contrato. Olha, vocês vão viver com vossas crenças, ninguém vai vos obrigar a abraçar o Islã. Agora, nós, muçulmanos, porque pronto, a lei vigente é o Islã, temos como obrigação defender-vos. Agora, esta defesa tem custos. A defesa tem custos. O muçulmano paga o zakat. O muçulmano tira o sadaqa. Já contribui. Portanto, o zakat também vai para questões de proteção da própria sociedade. Agora, você que não é muçulmano, logo não és obrigado a pagar o zakat. Não tiras o zakat. Como é que vais contribuir também para... Quer dizer, é uma taxa. Então, o Islã estipulou uma taxa chamada jizya. Jizya era pago por aqueles que não eram muçulmanos, mas que se beneficiavam de todas as condições que o Islã criava. Então, aí voltamos para o versículo. Diz, قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَلَا يَدِينُونَ دِينَ الْحَقِّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حَتَّى يُعْتُوا الْجِزْيَةَ, até que eles paguem a jizya ayyadin. Ayyadin, quer dizer, é com a mão. Quer dizer, com a mão aqui não significa que aquele que não tivesse mão não podia pagar. Não é literalmente. É pagar efetivamente. Jizya ayyadin wahum suagirun. A palavra suagirun tem uma conotação. Normalmente, se você pergunta a qualquer árabe o que é que significa suagar, é humilhação. Então, se esta palavra significa humilhação, estamos a dizer que estes povos deveriam pagar a jizya humilhados? Quer dizer, esta taxa que eles pagavam era uma marca de humilhação que o Islã estabelecia contra eles? Muita gente percebeu assim. Estimados irmãos, ayyadin wahum sahirun tem uma outra dimensão. Qual é? É aquilo que hoje todos nós conhecemos. Isto é, se entra aqui uma nova confissão religiosa, ou em Moçambique, vem do estrangeiro, não é? Quer se registrar em Moçambique. O governo de Moçambique diz também, não tem problemas. Mas nós temos requisitos que foram estabelecidos por lei. Portanto, você aqui tem a liberdade de viveres a tua crença, criares a tua igreja e fazeres a tua atividade religiosa. Mas
O que a Constituição da República diz no seu artigo 12, diz o quê? Tem que se conformar com a lei. Nós conhecemos isto. Conformar-se com a lei significa o quê? Estar acima da lei ou respeitar a lei? Respeitar a lei. Estes, quando pagam o dizia, estariam acima da lei ou têm que se submeter à lei? Tem que se submeter à lei. É essa palavra só, Hirun. Não é questão de humilhar, como muitos perceberam, tanto muçulmanos como não muçulmanos. Será, afinal, esses muçulmanos são maus. Até o próprio Corão diz que, olha, esses, quando pagam o zakat, têm que ser humilhados. Dar assim, quer dizer, dar com a mão, todo ele humilhado. Para quê? Se fosse assim, então não iríamos perceber o procedimento de Umar. Umar ibn al-Khattab, certa vez, enquanto caminhava, encontrou um velho a pedir, o que não era normal. Aquilo chamou a atenção de Umar. Então perguntou: estás aqui a pedir por quê? Diz que estou a pedir porque não tenho nada, é para pagar a jizya. Ele perguntou: não és muçulmano? Diz que não, sou um judeu. E como nós judeus pagamos a jizya, então eu não tenho nada. Tenho que estar aqui na rua a pedir para poder pagar esse jizya. Umar chamou seus companheiros e disse: olha, venham ouvir este. Depois Umar disse o seguinte, disse assim: Wallahi ma ansofna rajul. Nós não fomos justos com este homem. Iz akalna shababahu, thumma taraknahu inda haramihi. Quer dizer, quando era jovem, ele nos beneficiou. Agora que já está na idade da velhice, nós abandonamos simplesmente. A partir daquela altura, Umar decretou uma lei de que todo não muçulmano que não tivesse condições de pagar jizya, não tinha que pagar. Antes, pelo contrário, o erário público tinha que apoiar ele financeiramente. Estamos a falar isso antes dos direitos humanos das Nações Unidas. Estão aí direitos humanos. Eles que dizem: o Islã é isto, é aquilo, assado, cozido. Está aí. Umar, quando fez o que fez, não foi atacado pelos americanos. Nem sofreu pressões do FMI. Não. Fez simplesmente inspirado na sua religião, que realmente não é justo. Este velho, embora seja judeu, quando tinha forças, trabalhou para o bem do Estado. Agora que já está velho, nós simplesmente abandonamos e ele está aqui obrigado a pedir para poder pagar essa taxa. Diz que a partir de hoje, aquele que não consegue, não paga. E não se limitou a isso. O erário público, o Estado, tem que criar condições para a sobrevivência dele. Portanto, ayyadin wa hum sagirun, submetidos às leis do Estado, neste caso que era o Islã. Não podiam passar acima disso. Agora, as acusações não terminam por aí. Voltamos ainda neste versículo 29. Allah diz: وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. Nem tornam haram aquilo que Allah e seu mensageiro tornaram haram. وَلَا يَدِينُونَ دِينَ الْحَقِّ. Nem seguem a verdadeira religião. Isto é uma acusação. Tem fundamentos? Vamos buscar já no versículo 31. Allah diz: اتخذوا احبارهم. Eles tomaram seus monges, ورهبانهم. E, quer dizer, حبر, aliás, رهبان é plural de راهب, é um monge. Enquanto que احبار é plural de حبر, é o sábio. Isto é, na nossa linguagem, é o maulana, عالم, sheikh. O conhecedor da matéria de religião. E é este que explica aos outros. É Habr. Habr é todo sábio. Por isso, Abdullah ibn Abbas era chamado de Habrul Umma, o sábio deste Umma, de matéria de Coran. Então, eles tomaram seus sábios, waruhbanahum, seus monges, arbabam min dunillah. Tomaram eles por senhores em vez de Allah, wal Masih ibn Maryam, incluindo o Messias, filho de Maria. Tomaram ele por senhor. Senhor aqui significa o quê?
Deus. E hoje temos isto ou não temos? Jesus Cristo é o Senhor. Isto equivale a dizer Jesus Cristo é Deus. Jesus Cristo é Allah. O Corão está a dizer isto há 15 séculos atrás. Há mais de 1500 anos que está a dizer isto. E hoje estamos a ver. Então, o Corão não diz nada no vazio. Tomaram seus monges, seus sábios, isto é, os seus rabinos, os seus pastores, os seus bispos, como se fossem deuses, em vez de Allah. Isto é verdade? Vamos lá ouvir a explicação disto, vamos encontrar no sunnat do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ahmad e At-Tirmidhi, e Imam Ibn Jarir At-Tabari, narraram a passagem de Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim foi o filho do homem mais generoso na comunidade árabe. Chamava-se Hatim al-Ta'i. Era o homem mais generoso. A sua generosidade virou referência. Então, este Adi ibn Hatim, Adi era o seu filho, quando ouviu falar do chamamento do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ouviu falar do Islam, ele fugiu para a Pérsia. Quando chegou lá, tornou-se num cristão. Entretanto, houve uma batalha em que a sua irmã foi feita cativa. Então, como todos os cativos, foram levados para Medina. Esta mulher era muito corajosa. Ela própria, vejam só, até os descrentes conheciam as características do Nabi, conheciam a personalidade do Nabi. Esta senhora, quando ela e o seu povo foram feitos cativos, como sair do cativeiro? Sabe o que é que ela encontrou? Lembrou-se, porque ela conhecia perfeitamente o Nabi Muhammad, disse que deixa-me, só quero falar com este homem. Sabe, o ponto de onde ela entrou para falar com o Nabi foi na questão da generosidade. Ela sabia que o Nabi era extremamente generoso. Então foi ter com ele. Quando chegou lá, disse: Ya Muhammad, oh Muhammad, eu sou a filha de Hatim al-Ta'i. O Nabi olhou para ela e disse: És a filha do Hatim al-Ta'i, o homem generoso. Entretanto, este Hatim morreu antes do advento do Islã. Portanto, não era muçulmano, mas era generoso. O Nabi já ouvia falar dele. Disse: És a filha do homem generoso, cuja generosidade é referência. Diz que sou eu. O Nabi disse: Se o seu pai estivesse vivo e abraçasse o Islã, a sua generosidade só levaria-lhe para o Jannat. Imediatamente o Nabi disse: Olha, deixa esta mulher livre, ela e todo o povo dela. O Nabi respeitou isto, porque o Nabi respeitava as boas maneiras, independentemente de quer dizer, viessem de onde viessem. Quer dizer, se fôssemos nós, e daí, se teu pai foi Hatim, o que é que nós estamos a ver com isso? Ele era muçulmano? Não. Nós temos que saber respeitar isto. Às vezes pode vir aqui um não muçulmano, mas tem uma qualidade muito boa que o Islã também aprecia, o respeito pelo tempo. Então nós temos que honrá-lo por causa disso. Ele está a respeitar algo que é nosso. Enquanto nós não respeitamos o tempo. Então o Nabi Al-Islam deu a liberdade àquela senhora. A senhora, quando sai dali, vai ter com o irmão. Disse: Meu irmão, volta, vai ter com Muhammad. Este homem não é maldoso, ele é um generoso. Volta para ele. Então Adi ibn Hatim volta, chega em Medina com vestuário, uma indumentária mesmo de um abastado, rico, com correntes de ouro, anéis de ouro, tudo mais. Vai ter com o Nabi alaihi salatu wassalam. Encontra o Nabi, estava sentado a recitar Surat Tauba, precisamente o versículo 31. Este versículo que estamos agora a fazer o tafsir.
اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. Eles tomaram seus sábios, seus monges por senhores, por deuses em vez de Allah. Adi ibn Hatim, quando viu isto, ele disse assim: لم يكونوا يعبدونهم. Isso não é verdade. Eles não adoravam os seus monges, seus bispos, os padres, não adoravam. O Nabi sallallahu alaihi wasallam olhou para ele e disse: Bala, sim, eles adoravam. Então disse: Innahum harramu alayhim al-halal wa ahallu lahum al-haram fattaba'uhum. Eles tornaram halal aquilo que Allah tornou haram, e tornaram haram o que Allah tornou halal, e o povo seguiu-lhes. Adi disse que é verdade. Disse: فَذَلِكَ عِبَادَتُهُمْ إِيَّهُمْ. Isso é que é ibada. Já viram agora, estimados irmãos, a dimensão de ibada aqui, adoração, é isto. Quer dizer, Allah diz que isto é haram. E vem um ser humano, porque esse é o Maulana, esse é o Sheikh, esse é o quem, diz que não, não é haram. Para mim isto é halal. E você segue, você está a cometer shirk, você está a adorar a pessoa em vez de adorar Allah. E hoje nós conseguimos ver isto. Hoje, se você abre a Bíblia diz claramente que a carne de porco é haram. Levítico. Não fomos nós que escrevemos. Está lá, no Antigo Testamento. Levítico. Deuteronômio. Tem carne de porco haram. Hoje vem um cristão e diz que não. Eu sou cristão, não sou proibido de comer carne de porco. E quando você mostra a ele, diz: olha, mas o teu livro diz que é haram. Diz que, meu irmão, o problema é que você não está a perceber. Ah, o que é que eu não estou a perceber? O que você não está a perceber é que o que você está a citar é do Antigo Testamento. E nós, com a vinda do Senhor Jesus Cristo, estamos agora na graça do Senhor Jesus Cristo no Novo Testamento. O Novo Testamento não fala disso. Então você pergunta a ele: então, este Antigo Testamento significa que já não tem validade, já foi abolido, já foi revogado? Ele diz que sim, já foi revogado. Tá bom. Já foi revogado. Então, o que é que está a fazer aqui no livro? Uma coisa, quando se revoga, não tem função, tira. Mas você continua a juntar o Antigo Testamento, o Novo Testamento, e diz que esta é a palavra de Deus, vai te salvar. Uma coisa revogada vai salvar. Está bem. Agora, isso que estás a dizer está também no Novo Testamento, ou é uma coisa da tua cabeça, ou gostarias que a coisa fosse assim? Diz que não, está lá. Foi revogado. Mas quando você vai vasculhar, quem revogou foi Paulo, não foi Cristo. Você pergunta: você acredita no que Paulo diz ou acredita no que Jesus diz? Não, eu acredito no que Jesus diz. Tá bem. Então o que é que Jesus diz? Jesus diz assim: de acordo com o Novo Testamento, que ele veio para cumprir a lei. Portanto, nenhum, quer dizer, o céu não passará, a terra não passará até que tudo se cumpra. E todo aquele que ensinar o contrário, quer dizer, não respeitar a lei, será tido como menor no reino de Deus, no reino dos céus. Você acredita nisso? Diz que sim, acredito. Ah, aí está. O céu ainda não passou, a terra ainda não passou, e vocês não removeram não só vírgula, como removeram o livro todo, a lei. Como é que vamos compreender isto? Voltamos. Então, há uma grande diferença entre aquilo que a Bíblia diz e aquilo que a Igreja ensina. As pessoas muitas vezes não vão para aquilo que a Bíblia diz. Vão para aquilo que a Igreja ensina. Você pergunta: mostra-me lá na Bíblia onde Jesus Cristo diz claramente que eu sou Deus, adora-me como tal.
Ele não vai trazer isto. Depois, mais adiante, você fica admirado. Mas você está me dizendo que Jesus Cristo é Deus. Tá bom. Meia volta, vez me ensinar que em algum momento, numa sexta-feira, pela tarde, ele foi crucificado. E na cruz, gritou. Ele, lema sabactani. Meu Deus, por que me abandonaste? Como é que você explica isto? Ele disse que não, o problema tu não estás a compreender. Eu digo, então faça-me compreender. A não ser que alguém me diga que estas palavras aqui, ele, lema sabactani. Meu Deus, por que me abandonaste? Em português de agora, significa eu mesmo, porque me abandonei. É possível. Voltamos já para o Corão. O Corão diz, Ittakhadhu ahbaram. Eles aceitam só dos seus... O bispo diz que, olha, eu sonhei, pronto, aquilo é revelação. Sabe, isto é um problema, agora estamos a falar da questão da proliferação de confissões religiosas. Vocês sabiam, estimados irmãos, que há certas igrejas que fazem assim, que só o bispo é que sonha. Diz que ele sonhou que devia dormir com a mulher de um dos crentes. Mas nenhum crente tem esse sonho. É só ele. Estimados irmãos, mesmo aqui na cidade de Maputo, não vamos longe. Sabiam que há uma igreja aqui onde basta entrar na igreja, todos têm que tirar roupa. Pai, filho, avô, tudo. É assim. Porque recebeu um chamamento. Foi chamado. Mas no meio de toda esta salada, onde é que está a Bíblia, o livro orientador? Então, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. Agora, وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Eles não foram ordenados senão para adorarem um único Deus. Isto é que é o ensinamento dos profetas. O ensinamento de todos os sábios que seguiram os profetas, ensinaram o povo de Israel, ensinaram as suas comunidades judaicas e cristãs a adorarem um único Deus que é Allah. La ilaha illa huwa. Não há outro Deus além dele. Subhanahu amma yushrikun. Glorificado seja de tudo quanto lhe associam. Então, aqui, para terminarmos, alguns orientalistas disseram assim, Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, quando estava em Mecca, o Corão que foi revelado em Mecca falava bem dos judeus e dos cristãos. Quando chegou em Medina e sentiu a força, mudou. Agora começa já a trazer esses versículos que dizem, olha, combatam aqueles que não acreditam em Allah nem no dia do juízo final, e até onde nós terminamos de explicar. Então houve uma mudança. Estes são os orientalistas que dizem. Mas o Islam nunca mudou. Porque uma coisa é aquilo que o Islam pensa acerca do povo do livro, outra coisa é as diferentes circunstâncias que ditam o tipo de relacionamento que o Islam vai ter com eles. Quer dizer, em outras palavras, nós somos, pela religião, somos ordenados a respeitarmos a todos. Respeitar é uma coisa. Agora, crer que a crença dele é verdadeira é outra coisa. Eu posso ter o meu vizinho, não é? Que, o meu vizinho acredita que a vaca dele é uma deusa. Mas é o meu vizinho, não é? E eu, quando saio de manhã, respeito. Bom dia, como está, vizinho? Tudo bem? Tudo bem? Isto é uma coisa. Agora, dizer que não, o senhor tem razão, a sua vaca é mesmo deusa, é outra coisa. Portanto, eu posso respeitar, mas não sou obrigado a aceitar a crença dele. Portanto, aqui não podemos confundir as coisas. É verdade, nós respeitamos todos os povos, respeitamos todas as religiões, respeito é uma coisa. Agora, aceitar é outra coisa. E este tem sido o maior problema dos muçulmanos, confundem estas coisas. Pensam que respeitar é transformar-se em sal e dissolver-se no outro. É por isso que agora estamos já... Vão ver, agora estamos a entrar para dezembro. Já estão a preparar árvores de Natal. Muçulmanos! E vão pintar aí aqueles bonecos de Pai Natal, tá, aquelas coisas, vão pintar nas suas montras, tudo...
Todo muçulmano há de ir para lá, não sei, comprar chapéus vermelhos, tá, aquela barba branca, parece de neve. Todos vão fazer. E você pergunta, mas meu irmão muçulmano, o que é que você pretende com isso? Queres mostrar que sabes ser camaleão? Sabes mudar de cores? Sabe, os outros nem querem saber disso. Nem querem saber disso. Eu, se tivesse um inimigo, gostaria de ter um inimigo, claro, que eu conheço. Agora, um inimigo que eu não sei o que é. Ora é amarelo, verde, não faz sentido. Portanto, o nosso apelo vai sempre aos muçulmanos. Esta coisa de... dizem, ah, mas é bonito ver as crianças, ah, Natal, recebe presentes. Sabe, dar presente é uma coisa, agora mentir para as crianças é outra coisa. Não pode. Escolha, não, à meia-noite, Pai Natal vem, deixe e dá. Essas histórias nós tínhamos. Nós tínhamos, as nossas avós contavam-nos lá. É normal uma criança, na medida que vai crescendo, muda. Os dentes caem, nascem outros. Então, quando caísse um dente, e veja, e era shirk mesmo, que as nossas avós nos ensinavam, que Allah lhes perdoe. Mas era shirk mesmo. Dizia, olha, sabe, quando o dente cai, você ao dormir não fecha a boca. Dorme com a boca aberta, porque há um lagarto que é a especialidade dele é trazer dentes. Se você fecha ali, não vai pôr. Já pode imaginar uma criança como é que sofria tentar dormir com a boca aberta. Porque perdeu um dente. Não há lagarto que dá dente. Allah é que dá dente. Então, quer dizer, poderia parecer uma brincadeira, mas só que era uma brincadeira que depois estragava o crescimento religioso e harmonioso da criança. Portanto, hoje você diz às crianças, não, é Pai Natal, vem. É, há de trazer uma coisa aí à noite enquanto você está, mas tens que dormir. E os muçulmanos também correm e acreditam nisso. Quando acorda a criança, logo de manhã pela janela vem, é uma senhora que passa também com chapéu vermelho, também com barba, fica, mas é Pai Natal, ou é Mãe Natal, ou Avô Natal. Quer dizer, já está tudo misturado. Já está tudo misturado. Portanto, nós podemos brincar, mas não podemos mentir. Podemos divertir as crianças, mas não precisamos enganá-las. O Islã também adota esse sistema, dar-se presentes, por exemplo. Os muçulmanos é que não se dão presentes, mas no Islã isso é sunna até. Tahada ou tahabu, quer dizer, presenteiem-se porque isso criará mais amor entre vós. Nós não podemos não ter essa cultura de dar presente, mas faz parte do nosso din. Portanto, estimados irmãos, nós vamos parar aqui, insha'Allah ta'ala, já está na hora do adhan, para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.